Né? Até o brega cafona era divertido, né? É muito curioso, né? Bem-vindos à nossa live de saúde mental do Instituto Olhos da Alma Sã, grupo dos Jungianos de Brasília, Clínica Social Jung Brasil, Casa das Palmeiras do Rio de Janeiro e afiliados. E hoje nós vamos discutir um tema muito atual. A culpa é do quem? Nós vamos falar de heteronormatividade, nós vamos falar, né, o macho perdido na sua identidade, né? Quem que eu sou nesse universo? E, gente, é muito importante a gente ter essa pauta, porque nós estamos percebendo que tem uma distorção da identidade do ser homem, promovida por vários núcleos aí sociais, vários discursos, muito discurso de ódio. E aí eu tenho até que pedir desculpas para vocês, porque eu tenho testículos, eu sou peludo, eu gosto de assistir luta. E a gente tem recebido no nosso consultório, não tem sido raro, homens totalmente perdidos, inclusive na sua identidade, com a persona desconfigurada, o que é ser homem? A gente tem visto muito isso. E aí, o risco disso, quando você não se conhece, né? Quando você não trabalha de uma forma correta a sua identidade, a tendência aí sim é virar, né, um projeto tóxico. Então, vamos falar sobre isso, né? Vamos falar um pouquinho sobre sexismo, vamos falar um pouquinho sobre essa questão de reconquistar essa identidade que está extremamente fragilizada. E, gente, preciso falar para vocês que eu não depilei meu peito. Tá meio ruim, né? Eu tenho pelos, né? Gente, com a gente está o professor Léo Tondato. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Rita. Bom dia, Jorge. Bom dia, pessoal. Você já se sentiu, Léo? Naquela situação que a gente tem que pedir desculpa, pô, gente, desculpa, eu sou homem. Talvez não dessa maneira, mas já peguei algumas situações um pouco delicadas, por assim dizer, já. Com a gente está a mais sobre isso. A grande analista Rita Pinotti. Oi, Rita, e aí? Bom dia, Jorge, bom dia, Léo. Quero ver, quero saber. Diga, desculpa. Eu quero começar pelas mulheres. Rita, não está sendo raro a gente receber em consultório pessoas que estão muito desconfiguradas com a própria identidade, né? Sabe, que ele está morrendo de vontade de ir lá na mesa chamar a moça para dançar, mas ele fica naquela coisa, né? Ai, eu não posso fazer isso, que você, eu vou sofrer de assédio, né? Eu não posso assediar uma pessoa. A mulher, às vezes, está sorrindo para ele, falando: venha. Você tem percebido esse movimento no consultório, dessa confusão, às vezes, que é muito complicada, né? Esses limites, né? E aí, Rita? Bom dia. Bom dia, Jorge. Bom dia, Léo. Eu fico pensando, Jorge, que existe uma grande inconsciência, como você falou, a questão da consciência, né? E muito medo desse feminino. Muito medo desse feminino, né? Então a gente ultrapassa, né? Não tem como não falar de uma questão junguiana. A gente ultrapassa essa questão do individual e cai numa questão coletiva, porque realmente existe um medo muito grande do feminino, como se esse homem não soubesse, como se não, né? Ele não sabe lidar com esse novo feminino. E com o antigo estava tudo muito, muito estruturado. Ó, né?
foi o que você falou, você vai até aqui, aí você faz, passa dessa linha, assédio, não é? Hoje em dia, esse limite se dissolveu. Essa é a impressão que eu tenho, e isso assusta, porque a gente não sabe mais. Né? O homem eu acho curioso, né? Porque quando a gente sempre vai ter que utilizar, né, de uma forma antagônica, né, um lado para estruturar o outro. É na polaridade que a gente começa a ter consciência, inclusive, da nossa identidade e dos nossos papéis. E o que está muito claro hoje em dia, Rita, é uma crise de identidade do que são, de fato, as atribuições e peculiaridades da figura do ser homem, né? Tá? E aí é onde a gente vê esse posicionamento, que acontece muito pela persona, de como é que eu me comporto nessa nova seara. Porque os papéis estão dissolvidos, né? O que era masculino, o que era característico do feminino, não existe mais, né? Ao mesmo tempo, então, você vê um aumento, um recrudescimento dessa masculinidade, não sei se a gente pode falar de tóxica, vamos usar um termo bruto, né? Quer dizer, o homem arcaico mesmo, né? E um homem que pede desculpas por ter testículos, né? Duas desculpas, então, né? Então tem que ser duas vezes. Porque fora as coisas estão muito dissolvidas, eu acho, né? Que é uma característica do tempo que a gente vive. Sim, eu sei que uma modernidade líquida, a liquefação das coisas, né, e das estruturas. Léo, é muito curioso, porque a gente está falando de um cenário também onde tem muita gente querendo construir a sua identidade, né, através do discurso de ódio. Né, ou seja, eu vou me afirmar, vou me empoderar destruindo o outro. Né, que é uma cena muito comum, ou ridicularizando o outro, que também é uma forma, né? Daí até a gente brinca que a culpa é do quem, né? Ah, o quem é um babaca, um idiota, é bobo, né? Ele não sabe o que fazer da vida, é que nem o Homer Simpson, né? O pai da família, né? Ele é o último que sabe da coisa, é o menos esperto, né? Eu vi algumas postagens aí no Dia dos Pais que eu fiquei horrorizado. Da capacidade de generalismo de certas pessoas, com esse discurso de ódio, que ela bota todo mundo no mesmo saco e começa, né? Que nem um homem presta, e aí vai, né? E aí, Léo, como é que a gente faz com isso tudo? Você sabe que eu estava ouvindo vocês, eu lembrei de uma música. Eu acho que eu ouvi na voz do Falcão. Homem é homem, menino é menino. Não sei se Isso. vocês. Né? É do Falcão. Né? Então, o que separa o homem de um menino? Vocês que são meninos e homens. Um rito de passagem. Era para, segundo José Campbell. E tem uma passagem do Poder do Mito, que isso é muito curiosa, que me chama muita atenção, que na pós-modernidade nós extraímos da nossa cultura os rituais de passagem. Isso. E aí a gente está vendo aí homens totalmente infantilizados porque eles não fizeram a transição. E sendo que nas culturas ancestrais, né, tive muito convívio pela antropologia com culturas, né, povos primários, né? É muito curioso, tanto que na cultura indígena você hipervaloriza, inclusive, o ritual de passagem. É onde o homem indígena, o menino indígena, tinha que passar a fazer coisas totalmente absurdas, como bater caixa de marimbondo, enfiar a mão no buraco cheio de comida, aguentar e suportar a dor e falar: prove que você é um guerreiro valente. Tive na Bahia, lá na região de Porto Seguro, Arraial da Ajuda. Eu fui na Reserva da Jaqueira, que foi um dos melhores passeios que eu fiz nessa viagem. E eu achei muito curioso a Índia, que nos recebeu, falando que, olha, né, aqui não é que nem vocês, qualquer um casa com qualquer coisa. O homem, para poder casar, ele tem que fazer duas, ele é obrigado a fazer duas atividades. Primeiro, ele tem que ir para o meio do mato caçar.
E ele tem um tempo para fazer isso, porque ele tem que provar para a tribo que ele dá conta de sustentar a família dele. E o segundo, né, ele tem que carregar a Índia mais ou menos meio quilômetro nas costas correndo. Porque ele tem que dar conta de provar para todo mundo que ele é forte, que ele dá conta de proteger a família dele. Curiosamente, eu não vi nenhuma Índia novinha, tá? Mais fortinha, gordinha. Ah, todas fazem questão de ser muito magras, não é à toa, né? Mas é curioso, isso é muito da cultura indígena. Prova que você dá conta, né? E nós temos uma civilização, uma cultura onde muita gente perdeu essa produtividade, né? De força de trabalho. A geração nem que eu diga, né? A evasão escolar, pessoas que não trabalham e estudam, não sabem o que querem da vida. Escora na companheira e fala, trabalha aí que eu vou ficar em casa vendo TV. E aí, Léo? Você sabe que você estava falando das culturas dos povos originários? Nas culturas africanas tribais também existiam ritos de passagem, né? E olha só, estava pensando aqui, são dois lugares, por exemplo, os povos originários, povos africanos, são dois lugares da constituição da nossa alma brasileira, né? Isso já pensando num contexto Brasil, acho que isso já vai nos dizer muita coisa, né? Porque a gente nega as nossas origens, né? E eu acho que a gente tem um problema cultural, que também nós legamos uma parte europeia para virar americanos, né? Cara, a gente importou o um modelo norte-americano para o Brasil, negando inclusive a cultura portuguesa. É outro problema também, que aí a gente nega os três lados, né? Nega o lado europeu, a gente nega o lado africano e nega o lado indígena. Mas Exato. você falando dessa questão europeia, dessa raiz, né, desse pedaço de raiz, eu lembrei agora, vocês falando, eu lembrei, a gente falando do ritual de passagem, uma coisa que meu pai falou que ele está com 80 e poucos anos, que como foi emocionante para ele quando ele deixou de usar calça curta e pôde usar calça comprida. Sim. Que isso antigamente, nas famílias, existia isso, os meninos até uma idade usavam só bermuda, shorts, e depois podiam usar calça comprida. Então, de uma forma ou de outra, essa psique, ela cria esses rituais de passagem, né? E, de novo, vocês falando, o que me veio, como que essa psique hoje, né, nesse mundo que a gente está vivendo, ela cria. Eu vejo muito nos esportes coletivos, né? Ali tem o ritual de passagem, tem a questão do grupo, tem a questão da hierarquia, tem a questão do inimigo, da luta. Então, futebol americano, qualquer coisa que tenha porrada, tá louco de bom e serve, né? Porque é essa função, me parece. Sim, até porque você tem um contexto de trabalhar agressividade no simbólico, né? Mas ao mesmo tempo hoje a gente tem uma cultura que proíbe as crianças de ver pica-pau porque é muito violento. Meu filho não pode jogar futebol americano que ele vai machucar. Não, não vai não. É muito violento. Não vai, filhinho, que você Então vai falta ficar o com dor quê? de cabeça. Então falta o quê? Então, o que que falta? Pois Falta uma figura é, essa é a paterna, né? grande. Sim, cadê? Por quê? A agressividade que está sendo constituída sobre o universo masculino também gera essa desconexão com a própria testosterona. A gente está falando de identidade biológica. Aí, se você não trabalha o contexto da violência no simbólico, você vai projetar ele na sua vida real. E olha o quanto que isso é grave. Muito, muito. Eu ia até falar, né, que eu acho que nós estamos tocando hoje como um pano de fundo da nossa live o Bauman, né? Que eu pessoalmente adoro essa liquidez, né? Pensando um pouco nisso, eu acho que nós, em outros tempos, nós tínhamos um lugar definido,
no sentido de, até se a gente pensar miticamente, né, nos deuses, você tinha o deus da caça, você tinha o deus da guerra, você, né, na mitologia mais oriental, você tem a lua como um atributo do masculino, quer dizer, é também uma forma de ser homem, uma forma sensível, né? Agora, vocês estão falando dessa questão da agressividade, eu vou fazer uma pergunta que eu pensei aqui. O que que nós estamos fazendo, então, com o Ares, deus da guerra? Será que daí nós não estamos olhando, não, colocando-o debaixo do tapete, e aí, quando ele... Inclusive, ele te mandou um WhatsApp, Jorge, falou para tomar uma cerveja com você, viu? Falou para aparecer aqui, viu, Rita? Olha, eu só vou ser... Eu quero com punk rock, eu quero escutando Ramone. É, porque o que aconteceu com o lugar bélico que, quando não é olhado, aí se torna igual a tragédia grega Ajax, né? Corta a cabeça de todo mundo, igual o mito de Ogum, né? Que corta, que mata os inimigos. Porque essa violência simbólica, ela não foi... É muito importante a gente trabalhar a violência no simbólico, ritualizar a violência, para que ela não se expresse, para que ela não seja projetada para fora. Né? E quando a gente fala, por exemplo, das artes marciais, elas são uma excelente escola de contenção exatamente disso, para dar para a pessoa capacidade de lutar, disciplina, persistência, autocontrole emocional para não estourar do jeito errado na hora que não precisa, mas também, se precisa, ele tem para se defender. Uhum. E nós estamos tirando isso. Né? Não pode. Ele vai machucar, pega tadinho dele. Olha lá, ele tomou um soco. Né? Então, como é que esse menino, né, se torna homem, se é com essa grande mãe que ele tem que lidar? Né? Porque é disso que a gente está falando, no, né? Um dos lados é esse. Como é que ele enfrenta essa mãe e diz assim, não, eu vou para a guerra. Fique, eu vou para a guerra. É essa a questão. É ele conseguir, ele ter energia, estrutura de ego para fazer frente a essa grande mãe. Porque é a mãe que fala, né? A mãe pode falar através do pai, né? Nessa questão. Diz, não, filho, fica em casa, deixa que a gente te protege. Fica aqui até os 35, daí depois você pode ir para o mundo, você pode sair. Né? Porque o mundo lá fora é um mundo violento. E é um mundo violento. Né? Se essa pessoa vai para a luta, vai para a vida, porque a maior parte das vezes a gente vê que vai ficando, vai encostando. Uhum. Monta um puxadinho na casa do pai, na casa da mãe. Chama a namorada, esposa de mamãe. Gente. Ui, isso é uma coisa ruim isso. Olha. Isso a gente vê, né? A gente vê casal chamando de pai e de mãe, né? Eu digo, ai meu Deus, que falta faz uma análise na vida das pessoas, né? Mas tudo bem. Não, eu acho broxante. Fica bate o filho pequenininho. Passou. O que que acontece? Eu estava pensando, a gente tem que trazer também, até pensando no setting, né? Espaços de legitimação das emoções, espaços em que a gente legitime a raiva, a cólera e o ódio. Né? Para ser olhado. Eu lembrei, vou trazer duas indicações aqui para quem está nos assistindo. A primeira é o Lopes Pedraza, nas emoções do processo terapêutico. Ali ele vai falar a cólera, o ódio, né, a gratidão, entre outros. E uma trilogia de livros da Vozes do Vigarello que se chama História da Virilidade. Esse eu tenho, gente, é muito bom. Tá? Porque ele vai lá na virilidade desde da invenção da virilidade da antiguidade até as luzes no volume. E depois ele vai traçando um percurso. Para mim travou. Foi, vai traçando um perfil da virilidade, desde a invenção da virilidade da antiguidade ao século das luzes, até os dias atuais. É muito curioso o que a gente está falando. Ah, porque essa virilidade, ela vai estar também, ela não é só no escopo da vida do homem,
né, do macho, né? A mulher também tem isso. A gente está falando de questões que acho que são. A gente está falando de qual homem, de qual universo masculino, né? Porque um dos grandes pecados que eu vejo na atualidade, né, inclusive isso vem muito arraigado nas lutas de gênero, nos discursos de quem quer empoderar, né, é o generalismo. E vem junto com o discurso de ódio, né? Aí você vê a mulher viril, né, querendo criar seu espaço, destruindo e brigando, dando tapa na cara do outro, humilhando, né, não respeitando a peculiaridade da identidade do outro, dizendo que ela queria cravar um espaço de construção da sua identidade. Olha, me respeita. Nós somos diferentes, mas me respeita. Temos direitos iguais. É tão curioso isso, né, Rita? Eu fico pensando que vira um arremedo do masculino, né? Porque não é o masculino. Não é o masculino que se impõe, não é o masculino que tem a questão da ordem, vira um arremedo, porque é como, de novo, se você. Daí fica over, fica demais, fica caricato, né? Fica, né? É Quando a como. pessoa Vai falar, Jorge. cai muito dentro desse processo de discurso de ódio, se ela está defendendo uma causa, essa causa perde a legitimidade todinha. Porque ela tenta cavar um espaço de respeito, desrespeitando os outros, né? Fica um discurso hipócrita, né? E aí? Eu estava pensando, eu queria trazer um dado para vocês. Eu não vou lembrar agora qual é a pesquisa, mas depois eu posso pesquisar o título, né? Mas foi realizada uma pesquisa na área da psicologia social, falando sobre masculinidades no plural, né? Na categorização dessa pesquisa, teve alguns dados que eu achei muito interessante para nós. Ele vai categorizar as masculinidades, dando os títulos, né, da categoria. Primeiro, a masculinidade hegemônica, o vulgo heterotópico. A segunda é a masculinidade, acho que adjacente, ou auxiliar, ou não, a masculinidade secundária. O vulgo amigo passa pano, mas que ele vai falando das categorias, né? Aí terceiro tem a masculinidade, não lembro agora a terceira, mas a quarta categoria me chamou a atenção, que é a masculinidade marginalizada. E quando ele coloca essa categoria de masculinidade marginalizada, ele está tirando a questão da orientação. Ele está falando que isso independe. É no sentido de quem não tem um masculino que não se encaixa na hegemônica ou na secundária se torna um marginal. Um homem que é um pouco mais sensível já vai por aí, né, Léo? Porque tem, E isso, né, eu estou na marginalizada. inclusive, né, inclusive, esse homem que é um pouco mais poeta, mais sensível, mais desconstruído, dependendo de onde ele está, ele tem muita dificuldade de lidar com os dois lados. É muito curioso isso. A gente vê esses embates, né? Quando o cara, ele tem, por exemplo, empatia, ele é um empata, ele é um sensitivo, ele tem um dom místico, aí é mais religioso, ou é um artista, né? Ele fica meio nesse oi, né? Como é que eu faço isso? Como é que eu sobrevivo dentro disso, né? E aí, muitas vezes o que acontece para ele se encaixar dentro de um modelo dominante, mas que também já está, eu acho que mostra-se hoje que esse modelo está corrosivo, obviamente, né, e se corroendo, mas o quanto que dá esse indivíduo, agora eu vou usar bem essa expressão, trai a sua alma, né, para tentar se encaixar num lugar que não é dele. Sim, Ele traz a si que é mesmo.
O grande problema do que a gente está discutindo, quando a gente fala de identidade, de ego, de persona, é exatamente esse. Cadê a consciência? Cadê respeitar quem que eu sou? Ó, eu sou peludo, gente. Peraí, nasci peludo, não sabe? Não, eu passo até por uma questão de estética, por estar frequentando a academia, né? Ir lá e depilar, né? Porque às vezes é moda. Mas eu acho muito complicado, né, Rita? Quando a pessoa começa a pedir desculpas por quem ela é. Desculpa por sorrir, desculpa por ser homem, né? Lembro lá do Fiuk no Big Brother. Gente, desculpa, eu sou um ator. Ah, oi. Oi. Eu acho que isso que o Léo está falando desse modelo está ruindo, né? A gente dá a impressão que quando a gente fala que é uma coisa retrógrada, que tem que ter esse modelo rígido, não, muito pelo contrário. Quando esse modelo rui, né, quando ele cai, quando ele se desmancha, existe a possibilidade de vir à tona outra série de modelos que não que estavam lá recalcados lá no inconsciente, não sei onde é que eles estavam. No Hades, lá sei eu. Mas existe essa possibilidade de multiplicidade quando esse modelo é questionado. Quer dizer, assim, eu posso ter testículo, eu posso ser e me depilar. Eu acho que essa é a grande coisa legal do tempo que a gente está vivendo, né? Que você pode transitar, e isso não vai questionar a sua escolha sexual, seu gênero, ou o que seja. Você pode transitar, isso não quer dizer que você vai e fique prisioneiro, né? Daqui a pouco você depila, daí depois você faz sobrancelha, daí depois você vai. Você passa do metro sexual para se montar. Né? Então, que também é um arremedo do feminino, né? A Rogéria dizia assim: não, eu não sou mulher. Sim, é uma outra coisa, mudar uma coisa, travesti é outra. Então, assim, essa graduação, essa liberdade que a gente tem hoje, eu acho muito legal. Porque o Léo pode usar cabelo Lu, comprido, né? tá enorme. Então, ele pode usar. Ó, lá. Eu posso usar cabelo curto, né? Tá tudo Né? legal Então, até aí, mas até para sustentar isso, né, Rita, a gente tem que ter tem que ter, identidade, sim. Tem que sabe? saber quem Problema eu todo, sou. exato. Problema todo é que a gente tem hoje todo um discurso social construído para botar a culpa no quem. O quem é o babacão da vez, né? Né não, Mas Léo? será que não é, desculpa, será que não é um movimento compensatório, assim, já fazendo uma, né, interrompendo, já falando sobre isso, de quanto tempo que a mulher ficou calada, né, por exemplo, de não poder participar de reuniões de negócio, na própria família, vamos dizer, estou falando, usando a minha família como exemplo, porque é uma coisa que eu conheço mais de perto, de não poder falar, de não ser ouvida. Então, agora eu interrompo, Léo, eu não poderia fazer isso. Ódio. Há 50 anos eu não poderia fazer isso. Né? Eu ia dizer assim, senhor. Então, talvez seja um movimento compensatório desse feminino assim agressivo, né? Aquela para mim é uma imagem muito forte, a vagina com dente, né? Para compensar um tempo que ficou muito tempo quieto, só no Rapaz, subterrâneo. essa aí é dolorosa, viu? Eu imagino que seja. Como dói. Então, a imagem é forte, né? Eu imagino que seja. Rapaz, Né? não é. Eu acho que tem um lado compensatório, sim. Né? Eu acredito que tem. Eu estou pensando um pouquinho no extremismo. Enquanto uma unilateralidade da consciência, né? Sim, e aí a gente cai nas grandes doenças psíquicas, seja de um lado, seja do outro. Aí onde as pessoas caem no sexismo, caem na intolerância, caem no discurso de ódio. Pega o Dia dos Pais, em vez de até querer valorizar uma certa compensação, de reconhecer os pais que são legais, detona todo mundo, colocando todo mundo na mesma bacia. A unilateralidade faz esse radicalismo que a gente viu
destruindo a nossa religião, a nossa política. É discurso de ódio, né? Que nunca constrói nada, né? E aí, Léo? E aí, o que, que acontece, né? O que, que é construído a partir disso? É, lembrei lá do Rio, mano, paranoia, né? Sujeitos paranoicos, uma patologia do sentido. E é curioso isso que você está falando, porque a pessoa começa também, dentro disso, a não se vincular, a não conseguir socializar, a não estabelecer vínculos sadios. Quando estabelece, às vezes age pela sombra, não faz as coisas direito, né? Cria situações destrutivas e não percebe isso, né? Porque esse lado também, gente, ele vai corroendo o ânimo e o ânimo, né? Você vai perdendo a capacidade de socializar, de se envolver. Né? Você está no modo do ódio, né? Como é que você vai namorar no modo do ódio? E aí eu fico pensando, você me deu uma epifania agora, epifania, viu? Chique. E o guia não tem insight, tem epifania, gostei. Epifania. Isso. E o que acontece com isso, né? Ao invés de você ter Eros como um aliado e como uma força vivificadora e que dá movimento para a vida, né? Esse Eros vai se manifestar como as trapaças de Eros, né? Como um Eros sombrio. Né? Ou você vai vivenciar o lado tanatológico disso, né? O lado Tânatos. E Tânatos, onde Tânatos nasce, nem passa, nem erva daninha nasce por um tempo. Né? Então, você vai ficar nessa vivência, você mata aquilo que é interno, mata quem está ao redor, né? E o reino do conto de fada, do castelo da psique, fica tomado pela escuridão. Né? E é curioso que dentro disso, eu falo que quando você. A gente vê um acirramento de um novo movimento surgindo aí, bem tóxico, masculino, que é os Red Pill, vocês viram isso aí? É uma resposta também a esse feminismo radical, né? Sabe? Que aí você vê os caras ensinando a maltratar a mulher, que eu acho isso um absurdo, né? Por gentileza, não, né? Mas também eu vejo como um movimento compensatório. Quando você está muito extremado de um lado, você vai gerando reações aí opostas, né? É muito legal a gente pensar no pêndulo de Foucault por causa disso, né? As energias mesmo sociais vão se compensando, né? Mas eu questiono demais, por outro lado, né? Que tipo de pessoa é essa que embarca nesses discursos, né? É porque ela tem a alma muito ferida no campo da afetividade, né? Que ela não integrou, né? O lado do amor, o lado do respeito, o lado de empatia, de observar o outro. Diga, Rita. Jorge, eu fico pensando assim, alma ferida temos todos, né? Eu acho que a questão é o que a gente faz com isso, a consciência que a gente tem com isso, né? Então, crianças que sofreram violência quando eram pequenas, ou elas se tornam violentos, ou elas vão proteger essas crianças que sofrem de violência. Então, esse movimento de reparação, me parece que é uma coisa que falta nesse tipo de movimento, por exemplo, Red Pill ou um feminismo extremo, né? Quer dizer, a questão de qual o sentido? O Qual que o eu faço sentido da minha disso? tragédia, né? Isso, o que eu faço com isso, né? Então, o que eu acho maravilhoso a gente está vivendo hoje são todas essas possibilidades, mas o que falta é consciência desse movimento arquetípico que está aí por baixo, eu acho, né? E dentro disso também, consciência da sombra, né? Que ódio é esse que você está projetando no outro? Que maldade é essa que você tem dentro do seu coração, que não consegue abraçar, não consegue beijar, não consegue se integrar, não consegue fazer amizade? Vai fazer terapia, pelo amor de Deus! Né? Sabe? Que não consegue Né, Léo? viver, né? Que não consegue viver. E lembrando que um homem
desconectado da sua ânima, se torna embruxado, né? Como embruxado? O que é embruxado? Parece que tem uma maldição rondando, né? Ah, que legal, Léo. Parece que tem uma maldição que fica rondando. Ele não desperta sensibilidade, não tem um interesse pela ecologia humana. Ele se torna embruxado, parece que ele se torna amaldiçoado. Por essa ânima negada. Exatamente. É a madrinha que não foi convidada para. A fada que não foi convidada para o batizado. Ela vem com vingança total. Isso, bem legal. Meu Deus. Bem legal. Entendeu? O problema. Malévola! Isso! O problema é que daí, vou brincar um pouco com a Rita. O problema é que daí ele não leva moedinha pro Caronte. Ele vai ficar vagando no Estige por 100 anos, inconsciente de si. Isso. E não muda de nível. Não Não. tem ritual de passagem. Não paga o Eu acho muito preço, curioso, né? sim, e muito curioso que dentro disso a pessoa, sem perceber, um discurso de ódio, ela vira aquilo que ela mais não queria ter virado na vida, a sombra, né? Ah, E bicho. o que assusta a mim, pelo menos, né, é o poder que isso tem do coletivo, que um discurso de ódio movimenta, né? Ele é como se ele jogasse alguma coisa ali que movimentasse esse ódio e ele se espalha. Então você vê discursos assim, de ódio usando religião. Eu falei, mas não é excludente uma coisa da outra, né? Sim, a gente Imaginava, vê isso né? muito na política, a gente está vendo isso aí na Guerra dos Sexos. E toda vez que a gente vê isso, a gente tem que ligar todos os nossos mecanismos de defesa, né? Porque são pessoas desajustadas, não é gente que está bem psiquicamente, afetivamente, né? Falta o quê? De novo. Porque a Von Frange dizia assim: quando você olha um conto de fadas, a primeira coisa que você tem que olhar é o que que está faltando. O que que falta? Né? A impressão que eu tenho é que falta figura paterna e figura materna de qualquer jeito, seja um homem ou seja mulher. Né? Não, alguém que Empatia. desempenhe essa, que ensine para essa criança isso, ou para esse adolescente, isso é isso é certo, isso é errado, isso você pode, isso você não pode. Né? Isso pode ser feito por uma mulher, por um homem, ou o que seja, não é essa a questão. Mas esses modelos de condução para o coletivo, eu tenho a impressão que falta. Então, você vê um monte de gente, eu fico impressionada, e TikTok, não sei o quê, e Instagram, ensinando como a gente tem que viver. Sim, querendo empoderar os outros na base do ódio, né? Sim. Na base da Por quê? intolerância. Porque, de novo, vou ter uma coisa muito, muito careta, uma visão muito careta. Faltou na família. Né? Qualquer tipo de família que seja, né? Faltou esse desempenho desse papel, porque se você não aprendeu com seu pai, com sua mãe, com um tio, com um avô, ou o que seja, você vai aprender no coletivo. Por isso que a gente tem tanto influencer, né? Quer dizer, ele influencia, ele vem dizer para você, ó, isso você pode, isso você não pode, isso você deve, você não deve, que é o movimento Red Pill, assim que você tem que tratar a mulher. É horroroso, né? Porque, por Horror. favor, uma pessoa não, se tratar assim os animais, ela é presa, né? Vocês já viram uma música desse novo álbum que saiu póstumo da Elza Soares, chamada No Tempo da Intolerância? Não. Maravilhosa, né? Ela fala: No tempo da intolerância, acordou com o pé esquerdo, tem que ir para Cuba. Não, não, é maravilhosa falar. Homem que casa com homem é chamado de bicha. É uma música assim. Excelente. Eu recomendo. Vou procurar. Sabe? Porque Legal. é isso, né?
Sabe quando você falou dessa questão de quem faz o papel paterno, a função materna, parece que esse lugar de dar essa contenção, de dar o contorno, ele fica frouxo. Ele fica frouxo, gente. Por isso que eu bato muito na tecla que para nós que somos terapeutas, a gente que está trabalhando, a gente tem que estar na atualidade, a gente tem que voltar até para aquilo que foi cantado, né? Através de Michel Maffezoli, do próprio Foucault, Zygmunt Bauman, os grandes sociólogos e pensadores contemporâneos, né? A questão da identidade. Né? Quem que eu sou? O que que eu estou fazendo aqui? E não é identidade plural. É meu papel nesse mundo, quem que eu sou, né? Onde é que eu me identifico, qual que é a minha natureza. Você sabe, ô Jorge, desculpa até interromper de novo, gente. Aqui vocês estão me dando várias epifanias. Eu tô com medo disso, viu? Eu adoro amigos que têm epifanias. Gostei, Léo. Eu tô com medo disso, gente. Daqui a pouco ele incorpora aqui no meio do rolê. Hoje, viu, né? O que que acontece? Brincando um pouco. Tem um livro do Robert Sardello chamado No Mundo com Alma, né? Essa pessoa, né, que todas essas coisas ocorrem, né? Ela tá no mundo, mas ela tá no mundo sem alma, né? Sim, e você vai comprando dentro disso o discurso do outro, você entra num desses movimentos sem fazer uma crítica, sem ter filtro. E aí as pessoas falam bobagem, você sai reproduzindo aquela bobagem totalmente sem identidade. É, aí você Para ver a discursa, né? importância do coletivo, né? Sim. Você vê a importância que o coletivo tem. Como ele te prende em algum lugar, né? Como se você precisasse desse ressoar do coletivo para dizer quem é, e não é isso. Eu acho que o caminho não é esse, né? O Pois coletivo precisa dizer, não. é. E o filtro, né, Rita? Porque se a gente tem filtro, né, eu vejo várias situações aí do coletivo sendo propostas, e quando a gente tem um ego mais ou menos estruturado, você fala, não, peraí, isso aqui não serve para mim, não. Eu Isso, não vou né? repetir essa bobagem. Mas quando que você pode fazer isso? Quando você sabe quem você é. Ou Sim. que pelo menos você está procurando quem você é. É, não sei se um dia a gente sabe. Eu acho que é uma fantasia que a gente tem. Eu sei quem eu sou. Não. Né? A gente sempre procura. E daí você consegue dizer, não, isso não serve para mim. Isso serve para mim. E daí precisa o quê? Introspecção. Daí você Sim. precisa. Mas se você está num mundo sem alma, se você está sem a sua alma no mundo, qualquer coisa você introjeta, né? Mas aí tem que procurar uma dentro, né, Léo? Isso. Acho que essa é a grande questão, Exato. né? Mas vamos lá, eu quero pegar, quero fortalecer aqui, a culpa é do quem? É tão curioso que o discurso de ódio, ele vem com duas naturezas, né? A primeira é simplesmente de projetar toda a sua raiva sobre aquela pessoa, né? Xingar, bate a porta na cara, chama de babaca, dá dois tapas na cara e fala vaza. Ou você ridiculariza essa pessoa, inclusive publicamente, que também é uma excelente forma de, através da ironia, você destruir aquela persona, né? É, depois que você cai. E o curioso, que o universo das Barbies, o Ken não tinha pipiu, né? É verdade, é verdade. Tadinha da Barbie, né? Divertia como, né? Eu vou ter que assistir esse filme. Eu vou ter que assistir. Eu não assisti Sei que é o também. cinema. Não, tá bom. Né? Mas ficou uma coisa do cara, sabe, perdidão, que não sabe o que ele quer da vida. O universo tá rodando, ele tá meio Homer Simpson no rolê, sabe?
Para quem assistiu os Simpsons, né? É a desconstrução total da figura do pai, da figura de autoridade. Pai sempre é o último a saber, sempre A família atrasado. Dinossauro também, né? Então, Não sei se vocês lembram da e família até tem uma Dinossauro. crítica no Código do Ser do James Hillman. Você vê que foi escrito lá o quê? É década de 80, que já anunciava isso lá no Código do Ser, né? Sabe, a Tá, mas que desconstrução da psique é figura. essa que está falando? Então, Hã? que psique é essa que está falando com essa desconstrução, tanto desse, hoje a gente está falando do masculino, da desconstrução desse masculino? Que alma é essa que está falando? Pois é. A gente já falou, é uma alma que precisa de rituais de passagem que foram, que se dissolveram, na nossa sociedade se dissolveram. Daí você, na marginalidade, existe e tal, não sei o quê, não vou entrar nessa seara, mas que alma é essa que está precisando ser conhecida? Né? Eu acho que ela está se mostrando uma psique. Primeiro, ela não é monolítica. Isso eu acho muito legal, a gente É uma perceber isso. politeísta, né? É politeísta, né? Tem várias formas de masculinidade que não podem ser generalizadas, né? Colocar todo mundo na mesma bacia, né? Todo pai é babaca, todo pai é idiota, todo pai é o último que sabe do rolê da festa, né? E como é que E aí, lida né? com, como é que vocês lidam com essa nova psique que está aí? E que Pois é. pai que você, não sei se o Léo tem filho, não tem, Não, não. que tipo de pai vocês vão ser? Se você não tiver um filho biológico, você tem os seus pacientes, os seus alunos, ou o que seja, como é Sim. que a paternidade aparece aí, a masculinidade aparece aí? E é por isso que a gente está fazendo esse movimento. E é curioso que na sociedade está tendo aí vários grupos, né, de rodas de homens exatamente discutindo isso que a gente está fazendo aqui. Né, o que que é ser um homem? Como é que eu posso ser um homem bom e não um homem tóxico? Né, como é que eu posso encontrar meu lugar? Brasil inteiro a gente está vendo grupos organizados nesse sentido, como tem os grupos do Sagrado Feminino aí discutindo o papel da mulher, o pós-feminismo, né? A gente viu isso em 2020, nós fizemos o Novembro Azul, né? É quando pipocam esses trabalhos aí, né? E aí, Léo? Estou pensando um pouco, né, que com esses acontecidos, o que eu me pergunto também é o que a alma quer, né? Entendeu? Qual é esse movimento, né? Eu acho que uma coisa que há 10 minutos, eu acho que uma coisa que é inquestionável. Tal como nos contos de fadas, o grande rei está doente. É muito curioso se a gente pegar lá o mito do Santo Graal, né, do rei Arthur, né? É meio que anuncia isso tudo, né? Inclusive perdão, né? Robert A. Johnson no Rio, ele fala sobre o mito do Graal, né? E o rei está doente, quem tem que fazer o trabalho é o Percival. É, por que que é a busca de reencontrar esse grau, a individuação, né? O sentido dessa figura de autoridade, né? E é muito curioso, pegando também um outro lado social que me chama muita atenção, que no meio dessa bagaceira que a gente está vivendo, vem a eclosão do movimento conservador, não querendo mudança nenhuma, sendo que é necessário ter mudança também, né? E um Sim. movimento conservador puxado por várias mulheres que falam que meninos têm que vestir azul e meninas cor de rosa, né? Então, então, de novo, faço essa pergunta que não quer calar, o que a psique quer, né? É um movimento Exato. compensatório, porque não se sabe lidar com essa multiplicidade. Não. Então, daí você corre para uma unilateralidade, né, que é absurda, digamos assim, para poder lidar com uma multiplicidade que não se tem estrutura para lidar. Né? Daí é clube de tiro, e o grupo masculino vai para esse lado, né? E o feminino submisso
vai atrás, não questiona isso, né? Que diz que eu vi uma coisa na internet assim, uma mulher falando assim que o que o feminismo trouxe para as mulheres de baixa renda. Eu falei, gente, essa mulher está sendo irônica, até eu entender que ela não estava sendo irônica, é assustador, né? Porque se compra o discurso. Compra esse movimento, um discurso de ódio, a partir de uma frase descontextualizada, faz um estrago fenomenal. Porque, do outro lado, gera desconforto, gera raiva. E aí? Para quê? Para quem? Né? Para quem? Eu acho que qual que é o grande risco de se comprar esse discurso, de se reproduzir sem refletir e dele se tornar posteriormente uma prática social legitimada. Sim. E aí a culpa é do quem, né? Eu acho que esse é o problema. De tanto reproduzir, ele começar a se legitimar. Uhum. Né? Ah, minha alma, onde estás tu? Mas ela está aí também, né? Eu acho que essa é a questão. O grande exercício, de novo, da democracia é a gente perceber que ela também está aí. E que a gente tem que ter mecanismos de defesa para lidar com isso, é claro. Né? Mas ela está aí também. Ela está no quem. Né? O que, que esse menino precisa? Esse menino precisa de um pai, que esse quem precisa de um pai que diz assim, escuta, moleque, vai jogar bola. Entendeu? Ou ele precisa de uma mãe que diz assim, não, então tá, eu te entendo. Vem para o colo da mãe. E por que não, né? Os dois, né, Rita? Claro, tá pior por, tudo na claro. Vida, né? É disso que a gente está falando, tem que ter alteridade, você tem que ter a masculinidade de ir lá fora jogar bola e dar porrada e levar porrada. Teoricamente eu sou pacifista, mas também ter um colo para onde. Não sei, não. Bom, eu tive um cachorro chamado Gandhi, mas eu sou uma pessoa que não posso ter uma arma no carro. Mas é do humano, o que eu posso fazer? Tudo mais com a identidade, a gente postura todos esses amados, né? Porque você começa a criar um espaço de ser que não é agressivo, que não precisa ser tóxico. Porque mas a gente está falando, no fundo, né? Se ela é trabalhada no, sim, no contexto do simbólico, ela tem que ter o campo de projeção, né? Até que os rituais masculinos vai para o estádio de futebol xingar juiz. Né? Sim, pobre da mãe do juiz. Mas ele escolheu essa profissão e ganha para isso. E não ganha mal, sim, não, viu, gente? Não ganha o juiz, pouco, é. Série D, aí ele faz um salário passa aí de 2,5 pau, brincando. Ele, né? Que pague a análise para a mãe dele, né? Então. Tá, mas vai lá para o estádio, xinga, né? Mas é verdade. É verdade, esse coletivo, né? Essa testosterona mesmo. Né? Eu acho isso importantíssimo. Importantíssimo. E é muito no complicado, coletivo. Rita, que a gente vê muito isso. Quando você vai negando isso tudo, que faz parte de, até de uma questão, de questões que são biológicas, né? Sim. Sabe, tem que pedir desculpa por quem você é, né? Sabe, eu gosto de assistir filme de luta, né? E aí, né? Eu que não chora, não, tá? E aí, Léo? Léo tá chorando ali, tá todo emocionado. Você sabe que eu olhei uma. Opa, passou. Você sabe que eu lembrei de uma. Ah, uma música antiquíssima, gente. Quem canta é o Orlando Silva. Hoje eu estou musical, vocês estão me fanias musicais. Começou bem. Você começa com Village People e termina com Orlando Silva. Não, que ele começa. O nome da música é Homem Não Chora. Boys Don't Cry, né? Já diria The Cure, né? E ele fala: dizem que homem não chora, né? Aí, no contexto da música, eu chorei, chorei por amar e bem querer. Né? Mas aí... a gente pode ir também para o Chico Buarque de Holanda, né? Chorei, chorei.
Chorei até ficar com dó de mim, né? Bastidores. Nossa, bastidores é fossa, mas eu gosto. Eu gosto de uma fossa, gente. Acho uma das coisas mais maravilhosas das músicas. E que não. Tô pensando nisso, né? Ao mesmo tempo da outra estrofe, tem uma coisa justamente da raiva, né? Essa raiva não trabalhada. A sua ingratidão jamais esquecerei, que até morrendo direi. Pois é, aí onde está o problema da falta de identidade. Sem identidade, a pessoa fica agressiva. Ela querendo proteger a categoria dela ou a vida dela, ela cai no discurso de ódio. E aí começa a virar uma pessoa sem lado para chegar, que não socializa, que não faz amizade, que não namora. Aí é difícil, né? Cadê a alma, gente? Cadê a alma? Gente, nosso tempo está esgotando. Últimas considerações, Rita. Últimas considerações, Léo. Por favor. Meninos e homens, obrigada. Meninos e homens, obrigada, obrigada por poder escutar vocês, por poder dar pitaco, né? Porque a questão é essa. Mas eu gosto de frases assim, de ditos, né, populares. A mão que balança o berço é a mão que comanda o mundo. Né? Eu acho que a gente tem que ver muito isso, porque todos esses homens e essas mulheres estão vinculadas a essa grande mãe. E o nosso trabalho é essa saída dessa inconsciência dessa grande mãe, eu acho. Me parece que é isso que a psique quer. E uma mãe Obrigada. carinhosa, né? Uma mãe que acolhe, Sim. uma mãe que escuta, uma mãe que respeita o outro, né? Sobretudo. E diga não ao discurso de ódio, né? Muito bom, Rita. E aí, Léo? Olha, dando mais uma epifania. Primeiro, agradecer, gente. É um prazer, sempre muito bom. Eu vou fechar com Confúcio. Quando vires um homem bom, tenta imitá-lo. Quando vires um homem mau, examina-te a ti mesmo. Bom, chave de ouro, hein? Legal. Você não conhecia. Tá? Gente, essa é uma live que ela é provocativa, ela gera reflexões em quem está assistindo. Mesmo eu, quando reassisto essas brincadeiras que a gente faz, é muito interessante, mas isso hoje é muito importante. É o papel da análise, o papel da psicologia analítica, é o reforço de ego, é trazer as pessoas para terem identidade. Por quê? Inclusive a individuação depende disso, né? E a gente tem que combater com todas as nossas forças toda a forma de discurso de ódio. Né? Porque a gente não constrói uma categoria querendo destruir as outras. A gente não firma respeito na sociedade querendo dar tapa na cara dos outros e humilhar os outros. Pelo contrário, isso gera reações muito complicadas depois da gente lidar. Então, está na hora da gente ver quem que é esse feminino, quem que é esse masculino. Né? Porque são relacionamentos interdependentes. Tá? Mesmo quando a pessoa assume um papel e fala, ah, não, né, eu quero ser gay, quero, né, trabalhar como outra esfera, você vai depender do vínculo com o outro também, para socializar, para ter amizade, no trabalho. Né? Mesmo que a orientação sexual seja distinta, né, você está numa sociedade. Então, vamos cultivar o respeito. Vamos cultivar o amor. Tchau, tchau, gente. Até a Isso. próxima. Beijos, beijos. Obrigada, obrigada.